Prosseguem as apresentações de candidatos da CDU por toda a cidade. São centenas e centenas de candidatos, comunistas, ecologistas, muitos e muitos independentes que se juntam à CDU. É gente conhecida nos bairros, nas ruas, gente conhecida na cidade, gente que dá a cara por um projeto de trabalho, de honestidade, a honestidade que só a tem quem vê no exercício de cargos públicos não uma forma de adquirir benefícios pessoais, mas uma forma de assumir um compromisso pela transformação da vida das populações, e gente de competência, a competência que só a tem quem tem essa profunda ligação à vida, essa profunda ligação aos bairros, às ruas, ao pulsar da vida na cidade. É gente, são esses centenas de candidatos e muitos outros que queremos se juntem à CDU. A CDU é um espaço de participação democrática que vai muito além das centenas de candidatos. Queremos que muitos outros lisboetas se juntem e encontrem na CDU o espaço para aqui projetarem muitos dos seus projetos, lutas, aspirações, e são esses candidatos e esses muitos milhares de independentes que vão dar corpo a um projeto de transformação da cidade. O projeto que a CDU quer corporizar, transformação de Lisboa na tal cidade desejada, cidade de Abril, pensada e construída por todos e para todos.